Renata Teruel e hoje eu tô aqui na Clube Femme para cobrir esse evento maravilhoso, cheio de surpresas, cheio de tendência nova, outono e inverno 2015, para trazer essa surpresa para vocês sobre todo esse universo feminino. Vamos lá bater um papo com essa galera maravilhosa que tá aqui hoje? Van, tão linda assim, o que que te inspira? Conta um pouquinho pra gente, o que que é moda pra você? Você inspira em alguém tão linda, tanto bom gosto? Explica um pouquinho pra gente. Bom, na realidade eu sou dentista, né? Minha formação é dentista, mas eu sempre gostei muito de moda, sempre viajei, fico sempre antenada, procurando novidades, querendo estar na moda mesmo, né? Uhum. E aí acabei me apaixonando por isso. E foi aí que surgiu assim, a ideia de estar trabalhando com isso junto com a minha outra sócia, que é a Vanessa. É, já a gente vai falar com a Vanessa também, a Van Charles, né, Van? Mas conta pra gente agora do outono e inverno. Qual que é a tendência pra gente poder explicar um pouquinho pra eles o que que vai pegar mesmo? Qual que é a sua aposta? Bom, minha aposta, assim, que na realidade o que continua são as franjas, né, que já tá vindo já faz tempo com essas franjas. A cintura um pouco mais marcada. Uhum. Renda também, sempre é bonito, sempre é chique. O que vai usar bastante são também aqueles pelerines, xales. É o que tá vindo aí com bastante força, assim, de tendência. Estamos aqui com a Van Charles. Van, explica pra gente um pouco do que é a Clube Femme. Bom, a Clube Femme não é só uma loja, é um espaço também para eventos voltados para o público feminino. Então aqui já aconteceu de tudo, a gente sempre busca coisas novas que sejam interessantes para as mulheres daqui de Alphaville. Degustações de vinho, de chocolates, a gente já teve palestra sobre diamantes. Sim, cada hora é uma coisa diferente, assim, sempre assuntos que a gente acha interessantes. Nossa, que bacana, tudo sobre o universo feminino. É, sempre voltado para mulheres. Legal, e que surpresa você preparou para elas hoje, nessa tarde tão especial? Então, hoje a gente tem o preview da coleção de outono e inverno. E junto com esse lançamento, a gente vai ter uma sessão com a coach da Woman to Be, uhum, que é um trabalho de coaching voltado especificamente para a mulher. Então vai ter uma sessão que é super descontraída, bem bacana, tipo um bate-papo, só que sempre tem um tema. Uhum. E aí, depois dessa discussão, desse papo, vem uma técnica de coaching para a gente traçar metas ou enxergar melhor o que tem que ser mudado. É bem bacana. Muito legal, ajuda muito as mulheres, né? Jornada dupla. Exatamente. Às vezes a gente precisa parar um pouco e concentrar na gente. É verdade. Obrigada, Van. Imagina. Tá tudo lindo. Obrigada. Boa sorte, bom evento. Obrigada. Agora a gente está aqui com a Nayara, essa mulher linda, tão simpática. Nayara, conta pra gente o que que você achou da coleção nova da Clube Femme. Ai, eu tô adorando, é tudo muito legal, eu tô louca aqui. As meninas atendem a gente super bem, super legal, amei. E agora a gente está aqui com elas, a cereja do bolo desse momento tão especial que as meninas da Clube Femme preparou para você aí de casa e para quem veio aqui nesse momento tão especial. As meninas da Woman to Be, a Flávia e a Tuca. Eu vou conversar um pouquinho com elas. Vamos lá, Flavinha, conta pra gente o que é a Woman to Be. Queria agradecer primeiro o convite das Vanessas aqui da Clube Femme, você, Renata, por estar aqui. A Woman to Be é uma empresa de coaching para mulheres. E como ela surgiu, né? É uma pergunta que é interessante porque veio de um processo meu, há 7 anos atrás, que eu virei coach, fiz todas as formações, atendia no individual
E conta pra gente agora o que que é o coaching, para as pessoas de casa poderem entender. Vamos lá. Coaching é um processo que a gente desenvolve a pessoa para que ela atinja um objetivo que ela não está conseguindo atingir na vida. Uhum. É diferente de terapia, porque a gente não fala do passado, a gente não nega que isso exista, que você faz parte de um passado, mas é daqui para frente o que você pode fazer para atingir um objetivo. E a gente trabalha muito o que, que impede de você conseguir atingir algo que você queira e não está conseguindo sozinha. Nossa, que bacana. E a Woman to Be, como que surgiu? O que que é a empresa? Então, com essa minha experiência no coaching individual, coincidentemente, eu atendia homens e mulheres, e coincidentemente, muitas mulheres começaram a me procurar com objetivos diferentes para trabalhar no processo de coaching, mas no fundo, quando eu ia trabalhar com elas, eu via que os objetivos, que as questões que impediam elas de atingir o objetivo eram as mesmas. E um dia, eu conversando com a Tuca, que é minha sócia na Woman to Be, eu comentei isso com ela e falei, eu queria fazer alguma coisa em grupo, desenvolver alguma metodologia para que eu possa trabalhar essas questões com as mulheres, que é algo que está impedindo elas de atingirem os objetivos. E foi quando a gente formou, há 5 anos atrás, o TPM, que são Técnicas para Mulheres, é bem sugestivo justamente porque é do público feminino. E a gente, são grupos de mulheres que a gente debate temas do mundo feminino com uma técnica de coaching, uma metodologia exclusiva nossa. E isso foi crescendo, a gente começou a não conseguir abraçar todos os grupos e a gente surgiu aí, daí veio a Woman to Be, que é uma franqueadora. Então a gente tem franqueadas que fazem a mesma coisa que a gente faz. Então a gente tem uma franquia na Colômbia, temos 2 em São Paulo, 1 em Itu. Então a gente está expandindo pela necessidade da mulher e por ser uma coisa gostosa, uma coisa prazerosa, um momento da mulher onde ela pode se trabalhar e ainda colocar em ação alguma coisa na vida dela. Parabéns, viu, Flavinha? Obrigada. Muito bom. Agora a gente vai conversar com a Tuca. Conta pra gente, Tuca, quais são os produtos, como é que a pessoa de casa pode procurar vocês, o que que vocês oferecem? Conta um pouquinho pra gente. É um prazer estar conversando aqui com você, Rê, obrigada pelo convite. A Woman to Be tem como carro-chefe o TPM, que a Flávia explicou aqui, né? Que são reuniões em grupo, né? Feito na casa das pessoas, na Clube Femme, nos espaços que a gente é convidada, né? Quem media esse encontro, para não virar uma coisa assim solta, é sempre uma coach, né, franqueada, ou a nossa master coach, a Flávia. E aí é um bate-papo que demora mais ou menos 2 horas, 3 horas, e tem técnica de coach no final. O segundo serviço que a gente mais vende é o coaching individual, que nem a Flávia também já explicou. Né? São as sessões com a cliente, né? Então não tem que se expor em grupo, mas também não tem a troca. Então tudo tem, né, os dois lados. A gente também tem vários workshops, né? Dilemas da mulher executiva, prosperidade da mulher, relacionamento. A gente tem vários workshops também. A gente também faz formação para a pessoa ser coach, que nem a Flávia, coach de mulheres, e também formação de franqueadas. É tudo voltado para a mulher, de todos os gostos, para agregar e para que a mulher se torne mais realizada. Nossa, que bacana. Meninas, eu só posso dar os parabéns para vocês, porque realmente acho que a autoestima e a pessoa mudar de vida é muito importante para cada uma. Então, parabéns pelo bem que vocês fazem a todas essas mulheres, viu? Muito obrigada. Van, agora mostra pra gente o hit do inverno, as cores que vão vir fortes agora. Bom, o que vai vir forte aqui, na realidade, seriam o laranja, né, que estão, como eu falei, com renda. O marsala, que é uma cor nova, né, fica entre o vinho, o laranja. E o vermelho, né, que esse todo mundo gosta, né, e tá vindo com bastante força nesse outono e inverno. E as cores já preto, branco, o laranja não? O laranja sim. Sim, é um laranja um pouco mais queimado, né? Um pouco mais, não aberto, né? Mas o preto e branco sempre usa, sempre chique, né? Então tem que ter no armário, é um coringa, né? É, o pretinho básico. Pretinho básico. Aqui não é um pretinho básico, aqui é nada básico. É. Quem gostar de uma roupa que não seja nada básico é no Clube Femme. Pode vir aqui. Aliás, cabelo, pega a Van. Olha que coisa linda! Toda de vermelho.